Comprar o seu Honda tá muito mais fácil. Eu estou aqui com o Rodrigo e Henrique. Eu quero o preço um melhor que o outro. Tá combinado? Combinado. E eu quero saber o que, que tem de moleza hoje, Henrique. Olha, imperdível. Accord a preço de fábrica. As últimas unidades do Accord 2001 zero quilômetro. Série especial com bancos em couro por R$68,756. Agora, pode trazer o carro com parte de pagamento? Qualquer carro com parte de pagamento. Olha, são as últimas unidades. Não percam, tá? Agora, além disso, você sabe que o ótimo atendimento tem aqui da Itan. E posso falar um pouquinho aqui em seminovo? Pode falar em seminovo também. Vamos lá, Rodrigo. Manda vamos lá, bala num preço muito legal pra esse aqui. Olha, opa. Esse aqui é só um exemplo. É um Civic LX 99, uhum. Tá completo. Tá muito bem cuidado por 29,5, tá? Vamos chorar um pouquinho esse preço. Tá bonito, merece o 29,5. Mas vamos fazer 28,700. Vamos chorar bastante. Cliente Shop Tour 27,5 pra acabar mesmo com o mercado. Ele acabou comigo agora, né? Porque ele jogou o preço lá embaixo antes de eu poder negociar. Agora toda a linha aqui pra você tem uma ótimas CRV. Condições, não é isso? Exatamente. Fala um pouquinho pra mim, CRV, Rodrigo. CRV, última unidade do mercado. Última unidade, preço de fábrica. É a última unidade do mercado. Vem pra cá, é surpresa, não vou falar o valor. Tá? E olha, e gira um pouquinho pra mim mostrando esse Civic ao lado. Preço isso. Também não. Olha, Civic eu não vou dar preço, vou falar pra você que eu tenho todas as unidades e todas as cores LX e EX com a melhor condição do mercado. Planos de pagamento com e sem entrada. Se você vier aqui, eu lhe garanto que você não vai perder negócio. Olha, super desafio. Aqui na Avenida Ibirapuera, 2771, telefone. O telefone é 553-699-66. Avenida dos Autonomistas, 2400, telefone. 3682-2151. E Avenida Sumaré, 1421. Telefone 3675-0655. O seu Honda onde está? É na Daitã, é o melhor negócio, pode vir. É aqui. Perder tempo.